Olá, meus amores! Outubro chegou e, claro, né? Também a minha edição da Glambox chegou aqui com tudo e com assim, com o tema, gente, eu achei a coisa mais linda. Ele tem uma vibezinha meio de. Esse mês aí vai ter o Halloween no final do mês, né? Veio com essa pegadazinha de Halloween. Não que o tema seja de fato sobre o Halloween, mas a gente, né, sente aquela vibe. Eu vou mostrar pra vocês já já, tá? Já está aqui nas minhas mãos. Eu amo ter esse momento do mês, essa experiência de beleza com a Glambox, né? Com a Glam. Eu adoro fazer parte do universo Glam. E se você também quer fazer parte desse universo, você pode escolher entre receber a Glambox ou a Glambag. Ou também, se você não quer receber produtos, você pode também fazer parte desse universo assinando o Glam Pass, que é uma assinatura que te dá benefícios, né? Os mesmos benefícios de quem assina Glambox e Glambag, que é o benefício de ganhar descontos na loja da Glam. Quem faz parte do universo Glam tem até 60% de desconto na loja. Lá vocês encontram mais de 100 mil produtos das melhores marcas do mercado. Então sempre vale a pena. Lá sempre os produtos estão com desconto. E quando você faz parte do universo Glam, você ganha até 60% de desconto a mais no seu produto, tá? Então vamos lá, gente. Primeiro também, já clica no gostei, porque eu sei que você vai esquecer. Então já clica logo no gostei para me ajudar na divulgação desse vídeo. Se você é novo aqui, se inscreva e também ative o sininho para receber todas as notificações. Sempre que eu colocar vídeo novo, você vai saber em primeira mão. E também, gente, eu tô sempre lá no Instagram, segue lá, Luana Silva Oficial. Tô sempre postando reels, fotinhas, tô sempre nos stories e adoro conversar com vocês. Então também podem mandar um direct pra gente bater papo, tá bom? Então vamos lá, já falei muito e é isso. Eu vou mostrar todos os produtos pra vocês que eu recebi e também vai aparecer o valor pra no final a gente fazer a soma e ver quanto de produto veio a minha caixa, tá bom? E o tema do mês de outubro é Feitiço da Beleza. Gente, olha que caixa mais incrível! Eu tô completamente apaixonada, muito linda. E atrás dela é assim, olha, eles sempre arrasam na arte. E claro que eu vou guardar essa caixa com certeza, eu vou colocar várias coisas aqui dentro. Tá? Então aproveitem, tá? Essa aqui é a edição de outubro. Se você quer ganhar essa caixa aqui, você tem que assinar em outubro. E também, gente, eu tenho cupom de desconto, tá? Você pode assinar usando o cupom LuaSilva e você vai ganhar 12% de desconto. Está valendo para essa semana, tá? Vai ganhar 12% de desconto em qualquer assinatura. E se você assinar o plano anual, tanto da Glambox ou da Glambag, você ainda vai ganhar mais uma Glambag extra, tá bom? Se você assinar a Glambox no plano anual, você vai ganhar a sua caixa cheia de produtos, mais uma Glambag também recheada de produtos. E se você assinar o plano da Glambag anual, você vai ganhar duas Glambags recheadas de produtos. E todos de acordo com o seu perfil da beleza, tá? Porque quando você faz o seu cadastro lá, você preenche um questionário onde você vai colocar seus gostos, características. Então não tem perigo do time da Glam mandar produtos que não tem a ver com você, tá? Sempre vão ser produtos que estão de acordo com o seu perfil e que você vai gostar. Então vamos lá, gente. Vou abrir aqui a minha Glambox pra vocês. Esses são os produtos. Eu vou mostrar um por um pra vocês, tá? Vamos lá. Vamos começar com esse produto aqui, olha. Da marca Barbour's Beauty. Ele é um sabonete anti-poluição. É o Skin Shield. Diz aqui que ele é um produto premium, tá? E eu achei bem interessante, gente. Gosto muito de receber produtos pra pele, no rosto, né? Principalmente facial. Ele tem carvão ativado, gente, tá? Normalmente, produtos que combatem esse defeito da poluição têm carvão ativado. E eu gostei bastante, já tô bem curiosa pra testar ele. Recebi também uma máscara vegana pro cabelo da marca Nativa Brasilis. Eu nunca usei nada dessa marca, tá? Não sei se é boa ou não, mas eu vou testar também e, claro, vou contar tudo pra vocês. Essa máscara vegana, ela tem manteiga de oliva, óleo de abacate, óleo de macadâmia
é extrato de aloe vera, então, e também é sem sal. Então, eu acredito que ela vai deixar o cabelo bem hidratado. Ela tá lacrada, tá? Vai deixar o cabelo bem hidratado. E vamos ver, tá? Depois eu conto pra você do que eu achei. Veio também, gente, pro cabelo, um shampoo de queratina dessa marca aqui, Shot. Que é uma marca que eu ainda não achei, mas em nenhuma loja nacional, tá? Eu vejo, eu encontrei em lojas lá de fora, que vendem em dólar e também em euro. Essa marca aqui eu não conhecia e tô bem curiosa pra testar também. O legal da Glam também é isso, que você tem a oportunidade de conhecer marcas novas. Eu acho bem legal isso. Então, gente, esse shampoo de queratina, ele é sem sulfatos, sem sal e sem parabenos, tá? Tô bem curiosa também. E eu falo, né, quando usar, eu vou falar, vou contar pra vocês. Então, pra isso, você tem que me seguir lá no Instagram, porque provavelmente eu vou contar por lá nos stories. E, mas claro, se tiver algum produto que eu mostrar aqui que vocês querem muito uma resenha aqui no YouTube, me fala nos comentários que eu vou fazer, tá? Também, gente, veio uma polpa para o corpo anti-ressecamento da Natura, Natura Ecos, de castanha. Ele é um tamanho de 30 ml, então eu não sei se eles vendem, né, esse tamanho aqui de 30 ml, que eu não achei para saber o preço. Só achei de, acho que de 100 ml, 200 ml. Então esse aqui eu não sei o preço, não faço ideia de quanto custaria. E também veio dois produtos de maquiagem. O primeiro é essa máscara para os cílios, da marca Iamo. Iamo, eu não sei se é assim que se pronuncia, Iamo, tá? Parece ser boa, ela promete dar volume e é a prova d'água. Achei interessante. Ela tá lacrada, não vou abrir agora porque eu tenho duas máscaras abertas. Mas com certeza essa máscara eu vou fazer resenha aqui no YouTube, tá? Então aguardem. E por último, mas não menos importante, veio uma paleta de maquiagem da Glam Beauty, que é a marca da Glam. Essa paleta é a Luminous Glow, que é uma paleta de iluminadores. Tá? Deixa eu abrir aqui, olha só, gente. Veio esse iluminador branquinho, tá? Ele, eu não sei assim se meu tom de pele vai ficar legal. Pode ser que funcione, mas também posso usar ele como sombra. Também tem esse aqui mais dourado. Ó, bem bonito. E tem um que ele é rosado, né, pra usar como um blush. Olha só que bonito. Calma aí. Olha. São bem bonitinhos, eu gostei bastante. E tô adorando receber as maquiagens da Glam pra conhecer, né? Se vocês quiserem também resenha. Olha só que linda, gente. Paletinha bem bonitinha. Se vocês quiserem resenha também, me falem aí que eu vou fazer. Quero fazer maquiagens usando essas paletas. E é isso, gente. Esses foram os produtos. Então, pelas minhas contas, tirando esse hidratante aqui da Natura, tá? Deu uma soma de R$193,11, né? Pensando que uma assinatura que eu pago é R$66 por aí, vale muito a pena, né? Então, gente, eu gostei bastante. Deixa eu ver, se eu pudesse falar o meu produto favorito que eu recebi, talvez seja esse sabonete aqui, facial, tá? Eu acho que sim. Tudo bem que eu não testei ainda nenhum desses produtos, mas eu acho que, olhando assim, meu favorito foi esse daqui. Mas me conta aí qual foi o produto que você viu aqui que você mais gostou. E se você também já recebe a sua Glam, me conta aí quais produtos você recebeu esse mês, que eu vou adorar saber, tá, gente? Não esqueçam, se você ainda não faz parte do Universo Glam, assina e usa o meu cupom LUASILVA para você ganhar 12% de desconto, mais brinde no plano anual. Essa semana tá dando uma Glam Bag extra. Então aproveita, gente. É isso, meus amores. Fiquem com Deus. Um super beijo e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!